Fala, meus amigos, inscritos, boa tarde a todos. Vim falar alguns assuntos aqui com vocês sobre Dalto, Fábio Mota e também sobre Sub-20. Antes, eu peço que você deixe seu like, comenta, compartilha, se inscreva no canal se não for inscrito e ative também as notificações, beleza? Dito isso, bora pro vídeo. Acredito que todos já sabem, né, que o Dalto negou sua saída do Vitória. Ele falou que não tem o desejo de sair. Tem um respeito, carinho imenso pelo Vitória e pela torcida. Ele falou que a casa dele é o Vitória e o coração dele é do Leão. Então o jogador deve permanecer no Vitória mesmo. Eu acho que ele é melhor do que o Lucas Arcanjo. Merecia ter outra oportunidade. Fez muito pelo Vitória na Série C, né? Com o novo acordo de direitos de transmissão para a Série B, o Vitória deve dobrar a folha salarial do elenco para a competição. Segundo o presidente Fábio Mota, a ideia é ter uma folha salarial de 2 a 2 milhões e meio na Série B. Hoje o Vitória arca com 1 milhão por mês com o time profissional. Para alcançar o valor planejado pelo gestor, o Vitória ainda busca novos patrocinadores. Atualmente a camisa do Vitória rende cerca de 10 milhões aos cofres do Leão. A meta é elevar esse valor para 16 milhões e investir na Série B no elenco. Fábio Mota explicou demissões de João Bussi e também de Edgar Montemor. Vou resumir aqui o que ele falou, beleza? Então, Fábio Mota disse assim sobre o Edgar Montemor. Ele falou que o Montemor chegou, trouxe 5 ou 6 jogadores que deram certo na Série C e teve o crédito de montar o novo elenco desse ano. Ele também falou que o Montemor errou. Ele errou porque a responsabilidade do departamento de futebol é do diretor de futebol. Mas o Fábio Mota também falou que ele é um excelente profissional, trabalhador, sempre teve o respaldo, mas infelizmente errou. Fábio Mota também afirmou que ele mesmo errou também. Fábio Mota também comentou sobre João Bussi, falou que João Bussi que montou o modelo de jogo que ele queria para o Vitória nesses 3 meses. Em cima disso, a direção foi buscar os jogadores que atendiam ao modelo de jogo do João Bussi. Só que quando não dá certo, ele falou que você não pode dispensar 12 jogadores no meio da temporada e contratar 12. Ele disse assim que tem que se adaptar. Então, ele diz que esse diagnóstico que foi feito com o Léo Condé também foi feito com o Bussi, mas com as contratações já realizadas. Então, Fábio Mota falou isso sobre João Bussi. A equipe Sub-20 do Vitória está com muitas novidades e caras novas para a temporada de 2023. No BID já foram registrados 13 jogadores para a categoria de base. Vou deixar na tela aí todos os nomes dos jogadores que foram contratados, beleza? Os créditos vão lá para esse Vegoso. Então veja até o final, nome por nome, para vocês ficarem bem informados. Deixa o like, compartilha, se inscreva. Forte abraço e vamos, Leão!